As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one to work while they all play. And you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Your spirit never dies. Farewell, I've gone to take my throne above. But don't weep for me, 'cause this will be the labor of my love. Oh.
this is no place to build your home. You can't fight the friction, so aqui é o André Paro e eu vou mostrar para vocês agora um pouquinho da minha história no hipismo e isso mostrando os meus troféus. Esse troféu representa o campeonato de hipismo rural do Guarujá. Esse é o primeiro que eu ganhei, o primeiro do tricampeonato nas areias do Guarujá. Esse aqui é o troféu do campeonato sul-americano realizado no Brasil no ano de 2001, na cidade de Lagoa Santa, no qual eu fui terceiro lugar individual. Olha que troféu bonito, gente. Aí tem esses dois cavalos, eu mantenho eles juntos, porque aí foi quando eu ganhei o bicampeonato brasileiro de CCE. Esses dois eu mantenho eles juntos, que eles foram com o mesmo cavalo que eu ganhei, que foi com o Landmer. Aí tem o capacete que eu saltei a Olimpíada da China. E esse aqui é o troféu do hipismo do Guarujá. O troféu lá de trás é o campeonato brasileiro de CCE também. Aí tem esse aqui, que é o prêmio Hipismo Brasil do ano de 2007. Esse é o prêmio também do Comitê Olímpico, que é um troféu por indicação, onde a gente é eleito entre todos os atletas quem foi o melhor atleta do ano de cada modalidade olímpica, e esse prêmio eu ganhei 3 vezes. Aí aqui nós temos as medalhas de participação. Essa é a medalha de Atenas no ano de 2004, Rio 2007 e Beijing 2008. Essa é a do Sul-Americano, medalha de ouro em 2014. Essa é do Sul-Americano de 98, medalha de bronze. E essa é a medalha do Pan-Americano Rio 2007, também uma medalha de bronze. Aí aqui nós temos alguns cavalos, algumas fotos de competição nessa área aqui que eu mantenho na minha casa, onde a gente tem alguns dos troféus mais importantes da minha carreira. Bom, para quem não me conhece, eu sou o Luciano Miranda Drube, o Lúcio. Eu comecei a competir no hipismo desde a primeira festa do cavalo. A gente começou o esporte como uma brincadeira e divertimento. E aí eu fui me destacando, tive algumas conquistas importantes. Fui campeão brasileiro de hipismo rural, tive várias conquistas. Aí no ano de 91 nós fomos para o Chile, fomos campeão sul-americano por equipe, eu fui medalha de prata individual. Depois lá nós conseguimos o índice para Barcelona, né? Disputei os Jogos Olímpicos de Barcelona. Tenho aqui a medalha para mostrar de participação dos Jogos Olímpicos de Barcelona, bem bacana. Aí no ano de 95 nós fomos para o Pan de Mar del Plata, na Argentina, ao qual nós conseguimos a medalha de ouro, aqui para vocês verem, com muito orgulho. Ganhamos dos Estados Unidos lá, acho que é a única medalha que a gente tem de ouro na modalidade, né, do CCE. Conseguimos ganhar dos Estados Unidos, um feito que difícil de ser alcançado novamente. E aí nós conseguimos um índice para 96, para Atlanta, no qual eu fiz parte da equipe brasileira. Essa aqui é a medalha de participação
das Olimpíadas de Atlanta. E aí, em 99, nós fomos para o Pan-Americano de Winnipeg, no Canadá, ao qual fomos medalha de prata. E foi muito importante também que a gente conseguiu um índice para as Olimpíadas de Atlanta, né? Então, aqui a medalha de prata, os jogos de Winnipeg. E também com muito orgulho, ganhamos do Canadá na casa deles, que era uma equipe fortíssima. E foi muito importante. E são as medalhas que eu tenho pan-americanas. Em 2000, eu estava classificado para as Olimpíadas de Sydney. Aí meu cavalo se contundiu lá, tive alguns problemas pessoais que não deu para participar. Agora, o ano passado, nós tivemos a oportunidade para o Sul-Americano da Argentina. Fomos medalha de bronze e lá nós conseguimos um índice para a equipe, para o Pan-Americano, que aconteceu agora recente no Peru. Agora o país está classificado para os Jogos Olímpicos de Tóquio, né, o ano que vem. Eu estou com uma égua aí, com a neta da chilena, né? E a gente estamos aí trabalhando, tem que conseguir um índice. E vamos ver se a gente consegue integrar a equipe brasileira aí, novamente. Eu queria destacar a chilena, que foi essa égua que eu tive essas várias conquistas aí. É uma égua criada aqui na Cordelaria de Colina, né? E brasileira de pismo, uma das primeiras éguas registradas no brasileiro de pismo. E ela teve, a carreira dela foi brilhante. Acho que poucos cavalos poderão alcançar tanta longevidade de competição. Ela com 29 anos, ela estava competindo ainda com meu filho. Com 19 anos, ela disputou o Pan-Americano de Winnipeg. Ela no ano de 2000, ela com 20 anos, ela estava classificada para os Jogos de Sydney, mas como eu tinha um cavalo mais novo, optaram por esse cavalo mais novo. Aí ele se contundiu lá. Mas é uma égua que tinha um coração enorme. E hoje eu tenho o fruto dela com os cavalos, né? Os filhos dela, netos e bisnetos, toda uma geração de cavalos muito competitivos. Também tivemos o prazer de sair no Guinness Book, eu e ela, né? Que o Brasil fazia 48 anos que não representava o país numa Olimpíadas. Aí nas Olimpíadas de Barcelona, então eu estou no Guinness Book de 94 e no de 95. Então, isso é uma conquista para a Colina e para todos, e acho que é um espelho, um incentivo para os meninos que estão começando hoje. E Colina, como a capital do cavalo, a gente tem que manter isso e procurar seguir isso, e que venham novos cavaleiros. A gente já tem, desde as Olimpíadas de Barcelona de 92, em todas edições, a gente teve um colinense representando o país. Isso é um orgulho muito grande para o país, né? E para Colina, que é uma cidade de 20 mil habitantes, ter desde 92, não sei quantas Olimpíadas seguidas, o Brasil é representado por colinense. Sempre tem um colinense lá. E em Jogos Pan-Americanos também. E o CCE, essa modalidade olímpica, né, que a gente pratica, nós começamos aqui em Colina e é uma estrutura muito boa. Isso proporcionou a gente a ter vários cavaleiros olímpicos, e a gente espera que agora a molecada aí vai substituindo a gente e andando com a gente aí. Eu queria agradecer aí a Marcela, ao museu aí, tudo, né, que mantém essa história viva aí para sempre. É uma coisa que vai ficar para sempre para nós colinenses. Muito obrigado.
to complain about. Welcome to the experience, Carlos Porro. He's written the boat to World Athletic Devil, Carlos.